que adianta você fazer campanha de oração pelo teu pai, respondendo ele do jeito que você responde? Que adianta trazer o nome da mãe num bilhetinho e colocar no vaso de oração se você trata ela daquele jeito? E ela olha para você e fala, é isso aí? Hein? Que adianta interceder pelo teu cunhado se ele olha você fazendo os negócios, enganando as pessoas e diz, isso é ser crente? Que adianta? Eu não sou pregador quando eu pego o microfone e dou uma sapateada aqui para vocês, não. Eu estou pregando o evangelho quando eu vou buscar pão no mercadinho da minha rua e a moça me dá o troco com 25 centavos a mais. E eu volto lá e digo, filha, isso aqui não me pertence. Eu estou pregando ali. Eu estou pregando quando eu estou dentro de um ônibus coletivo. Aí chega uma velhinha de 80 e eu falo, minha senhora, por gentileza, senta aqui. Eu estou pregando ali. Eu estou pregando quando eu vou na tua casa e na hora de fazer xixi eu levanto a tampa do vaso. Eu estou pregando quando a pessoa vem me xingando. Eu digo, calma, rapaz. Eu estou pregando quando me humilham. Eu abaixo a cabeça e digo, Deus está no controle. Eu estou pregando quando a rodinha, a piadinha sobe o nível, ou melhor, desce o nível, e eu saio de fininho. Isso aí não dá para mim não, desculpa. Desculpa. Eu estou pregando quando na mesa da refeição, lá nas convenções, nos congressos que a gente participa, chega alguém e começa a falar, ficou sabendo do pastor lá de Taubaté? Aí eu empurro o prato assim. A comida está boa, mas o assunto não desce.